Bom dia a todos. Começando o nosso estudo do livro Devassando o Invisível. Hoje, dia 7 de outubro de 2015, começando um novo livro, que é o novo livro, o novo capítulo, que é o capítulo O Amigo Beletrista. Antes de entrar mesmo assim na exposição do capítulo, eu queria lembrar alguns particulares para vocês da vida da Dona Ivone e a ligação que ela tinha com a casa de Maria. Nós sabemos que a Dona Ivone, o livro mor, né, o livro assim de mais peso para a vida mediúnica, dos trabalhos mediúnicos da Dona Ivone, foi o Memórias do Suicida, pelo fato dela já ter sido suicida no passado e ela ser filha de Maria, né, vamos dizer assim. E lá na cidade de Maria, né, na cidade, no Hospital de Maria, um hospital que tinha como trabalhadores hindus. E a Dona Ivone frisa isso, dela já ter pertencido a pleiades de hindus, inclusive de egipcianos. Então, esse vínculo espiritual com esses espíritos ainda, tanto que ela fala capítulos anteriores sobre a materialização, vocês lembram? Ela fala que tinha visto esses espíritos em postura hindu, por sinal, o próprio Charles, vestido de príncipe hindu, muito lindo, se materializou uma vez para ela. Então, ela tem uma ligação reencarnatória com essas entidades que ainda, vamos dizer assim, incorporam as personalidades das suas épocas. Alguns hão de achar estranho isso. Espíritos que se identificam mais ou menos com determinada vertente espiritualista ou um pensamento religioso. Mas isso é comum, principalmente no nosso orbe. Nós, no geral, somos espíritos ligados a esse orbe, então, ligados a um pensamento, normalmente. Então, nós vamos ter, por exemplo, espíritos que são espíritas. E nós vamos ter espíritos que são hindus, espíritos que são muçulmanos, espíritos que são católicos e assim por diante. Porque não vamos deixar de lado a ideia que o espírito tem a personalidade dele e se identifica mais com um determinado pensamento. E se observarmos, aqueles espíritos, apesar de serem hindus, eram espíritos que trabalhavam para Maria. Então, não é que estavam a hindus, estilo hindus, mas eram terra-terra, por exemplo, não é? Eram espíritos atacados, enraizados aos dogmas das religiões, aos preconceitos das religiões. Não, eram espíritos que tinham a identificação com aquele tipo de pensamento, ao menos externo, se vestiam, se transvestiam. Inclusive, o próprio Valdo Vieira fala de algumas ligações que ele tinha. Ele tinha um espírito que andava sempre com ele, que orientava muito ele, era o espírito Shao, né? Era o espírito chinês. E estava sempre dando assistência para ele, estava sempre presente na vida do Valdo, para dar uma força, para ajudar o Valdo nos seus propósitos nos seus propósitos de trabalhos espirituais, tá certo? Então, vamos lá, vamos começar o nosso capítulo. O amigo beletrista, ela traz, normalmente, citações doutrinárias. Né? Há sempre início de capítulo. Nós vamos ver, por exemplo, Romances Mediúnicos, era uma citação do Evangelho segundo o Espiritismo. Eu vou olhando aqui que é para eu poder ir me lembrando. Nas regiões inferiores, ela trouxe o Livro dos Médiuns, que foi o Laboratório do Mundo Invisível. E o Frederico Chopin, na espiritualidade, ela trouxe a questão 401 do Livro dos Espíritos, mas dessa vez a Dona Ivone, sob inspiração do Dr. Bezerra de Menezes, nós sabemos que o Dr. Bezerra de Menezes era um espírita.
e o espírito que já incorpora há muito tempo o pensamento cristão. Dessa vez, o Dr. Bezerra de Menezes, com a Dona Ivone, nos trouxe uma passagem do Evangelho de Mateus, que nós vamos ler agora. De novo, subiu o diabo a um monte muito alto e lhe mostrou os reinos do mundo e a glória deles e lhe disse: tudo isto te darei, se prostrado me adorares. Então lhe disse Jesus: vai-te, Satanás, porque escrito está: ao Senhor teu Deus adorarás e só a Ele servirás. Então o diabo o deixou, e eis que chegaram os anjos e o serviram. Ela faz uma anotação, que ela tem aqui uma notinha, e vamos ler. Poética alegoria evangélica, tão do gosto da literatura oriental, noticiando as prováveis insistências dos admiradores do Nazareno para que aceitasse o trono de Israel e se tornasse rei. Indicam ainda as tentações com que o mundo rodeia todos aqueles que se derem aos labores dos ideais divinos. Não vamos esquecer nunca da pergunta que faz Pilatos a Jesus. Dizem que tu és rei. Jesus diz: o meu reino não é desse mundo. Jesus não tinha nenhum mínimo de ambição de ser o rei de Israel, porque o pensamento do Cristo estava muito mais além disso aí. E a alegoria vai também sobre todas as tentações que possam estar à nossa disposição, não é? Na nossa vida, chamando-nos para, chamando nossa atenção para as coisas do mundo e não para as coisas divinas. Existem passagens no Evangelho, por exemplo, que diz: não servir a Deus nem a mamão. Para que nós, e nós estamos estudando aqui, estamos estudando sempre, e a doutrina espírita faz com que nós aprendamos a não valorizar a matéria mais do que ela merece ser valorizada. Então, quais são os valores da vida? A espiritualização é o nosso objetivo. E esse nosso objetivo chega quando nós compreendemos o porquê que nós podemos estar na matéria e não ser da matéria. A Dona Ivone passa por uma prova muito difícil. E agora nós vamos entender qual com o capítulo. Os mais ásperos testemunhos costumam ser exigidos dos médiuns antes que eles se decidam a assumir a tarefa. Prestando-se a trabalhos de grandes responsabilidades, se é que nos labores mediúnicos existirão desempenhos de responsabilidades menores. A famosa iniciação, outrora exigida nas escolas de doutrinas esotéricas para se formarem os oráculos, os profetas, as sacerdotisas, etc., não seria certamente um mito, mas necessidade que nos dias presentes parece clamar pelas atenções gerais, a fim de que o intercâmbio entre a terra e o invisível se exerça ainda com mais segurança e facilidade. Não ignoramos que a codificação espírita não trata dessa iniciação, pois que popularizou a possibilidade do intercâmbio espiritual, declarando mesmo taxativamente que, para se comunicar o homem com os espíritos, não há necessidade de algum preparo de iniciação, que é uma frase que está no livro O Céu e o Inferno, no capítulo 10, a primeira parte, número 10. Então, coisa interessantíssima para a gente analisar.
A Dona Ivone não está sendo mística, tá certo? No sentido assim esotérico da palavra. Mas ela fala de que a codificação nos diz que não precisamos de iniciação. Infatti, realmente, nós não precisamos de nenhuma iniciação, porque a intercambiabilidade com o mundo invisível é um fato e nós não precisamos ser os escolhidos dos céus, não é? Então, nós sabemos que a mediunidade é uma predisposição física no qual o indivíduo se identifica mais ou menos, assim, exacerbadamente de se comunicar com o mundo espiritual. Então, vão existir médiuns que sejam espíritas e médiuns que não sejam espíritas. Os médiuns espíritas são médiuns espíritas cristãos. Um verdadeiro espírita é o verdadeiro cristão. E o próprio Espírito de Verdade também nos diz que o espiritismo e o cristianismo é a mesma coisa. São situações, o próprio que citações, estudos que foram feitos, e a gente sabe disso dentro da própria codificação. Mas o que é que ela quer dizer com isso? Como existem médiuns e médiuns, né? Vamos dizer, médiuns com nessa classificação com E maiúscula e com a M minúscula, o médium espírita é um médium de responsabilidade, sendo ele um médium cristão. Então, muita coisa ele não pode se permitir. Não é muito, muita situação. Ele não pode se permitir. Por quê? Porque ele já saiu da ignorância e já entrou na consciência. Mas a Dona Ivone fala de iniciação. E o que é que ela quer dizer com isso se a codificação nos diz que a iniciação de fato não existe? Porque antigamente, na história esotérica, nas histórias egipcianas, os profetas, as sacerdotisas, na verdade, as mulheres que falavam com os espíritos, que chamavam as pitonessas, né? Vocês lembram dessa história das pitonessas? Elas, para falar, elas tinham a mediunidade, então tinham iniciação, como se fosse um estudo específico delas para aquilo ali, ficar fechados um determinado período, pra, talvez para se interiorizar, para poder entrar mais na intimidade com os espíritos, não é? Então, tinha esse tipo de iniciação. Mas a gente, quando começa a trabalhar com a mediunidade, nós não fazemos treinos mediúnicos? Nós não iniciamos a lidar com a mediunidade? Mas como diz a Dona Ivone, a mediunidade não existe ser menos séria ou de menos importância ou de mais importância. Mas a mediunidade será sempre importante. Mas o médium, ele pode falar com N espíritos, não é verdade? Dependendo do seu ser, das suas tendências, dependendo dos seus gostos e inclinações, ele pode ter um círculo de amizade espiritual variadíssimo. E isso vai dos espíritos mais ligados aos gostos dele do dia a dia aos mais elevados. O problema é o seguinte, que não é um problema, é só uma colocação. Para ganharmos as amizades dos espíritos superiores, nós temos que suar camisa. Nós temos que fazer para merecer. Isso está lá na codificação, frente e fundo, principalmente no Livro dos Médiuns. Não adianta a gente chamar pelos espíritos superiores, mas a gente tem que demonstrar que merece a amizade deles, porque eles não têm tempo a perder. Eles podem te ajudar nas tuas necessidades, mas com o trabalho da mediunidade, eles têm que saber que o seu trabalho vai dar fruto bom. E nós sabemos que existe N coisas, N situações que nós podemos enfrentar com a mediunidade, fazer com a mediunidade, fazer da nossa vida pessoal para que nossa semeadura dê frutos bons. Mas de primeiro impacto, nós vamos ter espíritos simples mesmo para lidar conosco. E nós temos que ser racionais de compreender isso. E como é que eu vou saber disso? Puxa, estudando. É a mola vencedora do espiritismo, é o estudo.
Porque estudando a gente sai da ignorância. Então, nós vamos ter que estudar o livro dos espíritos, nós vamos ter que entender a escala espírita, nós vamos ter que entender do nosso orbe, da evolução, nós vamos entender as leis de Deus, nós vamos entender o livro dos médiuns, por que que temos que falar com os espíritos, quando é possível isso, que perguntas fazer para eles, das evocações, porque tem um capítulo da evocação exatamente. Sobre misticismo, sobre charlatanismo, enfim, estudando, esclarecendo, se nós vamos saber que tipo de espírito, quais são os espíritos que estão enquadrando ali no nosso trabalho, e sermos maduros o suficientes de distingui-los e entendê-los, porque do mesmo jeito que a gente pretende compreensão para nós mesmos, nós temos que dar aos espíritos o mesmo nível de compreensão. Porque é o aprendizado do Cristo, aquilo que você não quer para você, você não faz para o outro. Aquilo que você deseja para você, você faz para o outro. Tá bom. Onde é que eu vou chegar com isso aí? Para fazer por merecer, o espírito e o espírita, médium espírita, ele tem que trabalhar no bem, não tem? Porque ele tem que ter alguma coisa que chame a atenção dos espíritos benfeitores. Ele tem que despertar interesse nos espíritos protetores, benfeitores. Ah, dá para trabalhar com fulano. Dá para usar esse instrumento para o bem de alguma coisa. Porque se não for assim, se não for assim, não tem nada em comum. Não é possível ter coisas em comum com esses espíritos. Não tem como ter, então não tem como divisão. Isso vai ser conquistado. Nas formações dos grupos espíritas, eu vou falar isso aqui, porque isso é interessante. As pessoas acham que elas precisam assim. É lógico, olha, eu sou uma pessoa grande a favor do estudo, eu acabei de falar, né? Mas não precisa ter 20 anos de estudo consecutivo para poder formar um grupo espírita, né? É importante ter estudo sempre. De preferência, todos os dias, de preferência, a mente empenhada, ocupada com argumentos elevados. Sempre, 24 horas por 24. Mas no diálogo com as sombras, por exemplo, o seu Hermínio nos diz que a gente não vai começar de primeira com um espírito tipo Maria de Nazaré ou Francisco de Assis para estar dando comunicação para nós. Mas não tem problema. Os espíritos também são boas pessoas, não é? Mesmo na simplicidade deles, das limitações deles, vamos estudar a escala espírita e vamos compreender que eles também querem crescimento. E a partir com o tempo nós vamos atraindo esses benfeitores nos quais nós vamos depositando o nosso trabalho e conquistando a confiança deles. Ok. Voltando para o livro da Dona Ivone, que é para a gente entrar nesse pensamento aí. O porquê que ela faz isso? Porque, a primeiro momento, há de dizer assim, ah, mas a Dona Ivone está, contradizendo a codificação? Não é exata a afirmação. Então, tem que ter uma compreensão maior do que ela diz, da distinção do que a gente entende por iniciação esotérica ao que ela quer dizer com isso aqui. Vamos lá. Realmente, para nos comunicarmos com os espíritos, não será necessário senão possuir dons mediúnicos. Todavia, os fatos e a experiência testemunham que, para a mediunidade apresentar bons frutos, será preciso algo que poderemos classificar de iniciação. Os instrutores espirituais, por sua vez, assim como os demais ensinamentos firmados pelos colaboradores de Allan Kardec, são incansáveis em advertir os médiuns quanto a uma elevação de vistas. No exercício da faculdade, uma renovação cuidadosa do próprio caráter, um critério e uma reeducação à base do Evangelho, que outra coisa não seriam senão uma iniciação. Conquanto efetivada a revelia de imposições acadêmicas inteiramente subordinada à boa vontade, ao esforço e ao discernimento do próprio médium, sem sequer o afastar da sua vida comum de relação,
o que aparece mais meritório e honroso do que as antigas iniciações realizadas sob o jugo férreo das academias de doutrinas secretas. Tá ficando compreensivo isso que ela tá querendo dizer? Ora, vamos dizer assim. A dona Ivone tá dizendo para nós: o médium do M minúsculo é o médium que não é espírita. Mas aí o médium passa a ser espírita. Quando ele passa a ser espírita e ele vai buscar a conhecer a doutrina espírita, o que é que Kardec fala dos espíritos, né? Uma mudança do próprio caráter cuidadoso, uma reeducação evangélica, porque o espírita não é cristão? Fora os espíritas experimentadores, que eram aqueles que tinham religiões diversas. Mas o verdadeiro espírita é espírita cristão. Tá escrito na doutrina espírita. Então tá. Então o cara vai lá, médium M maiúsculo, tem que ter transformação. Ele vai ter que uma exigência dele mesmo de mudança, do jeito dele de ser. Vamos supor que tem um médium que tinha acostumado a lidar com a mediunidade em religiões diferentes, né? Religiões próprias, diferente brasileira. Não cito nenhuma, não precisa. Existem práticas diferentes, não é? Muito diferentes. Educação diferente. Às vezes, educação moral diferente. Às vezes, posturas éticas morais diferentes. Educação mediúnica diferente. Educação mediúnica totalmente diferente da postura do médium espírito. Aí o médium, que era médium, mas é uma questão para eu poder classificar, Dudu, para eu me explicar. A questão do médium comum, de outras vertentes espiritualistas, ao médium espírita é que ele não vai poder ser um médium espírita trazendo tudo aquilo que ele agia ou praticava antigamente. Porque não vai dar para condiz a postura ética-moral, a disciplina perante as reuniões mediúnicas, não é? Ele vai ter que esperar o seu momento da sua passividade. Ele já não vai ter mais necessidade de dançar. Ele não vai ter mais necessidade de gritar. Vai ter uma transformação. Vai, porque ele vai começar a observar um ambiente diferente, até para ele mudar. De uma coisa para outra, ele vai ter que se adequar. Ele vai ter que se adequar. Então, médium comum e médium espírita tem uma grande diferença. Então, é nisso que ela quer dizer uma iniciação. E essa iniciação é isso aí. Então, ela diz assim: olha, não é aquela iniciação que se trancava. Porque existem iniciações nesses pensamentos espiritualistas que o indivíduo tem que ficar trancado num quarto por 40 dias, 2 meses, 3 meses, sei lá, no escuro, para ter essa iniciação, né? Para começar a trabalhar como médium. Que o Espiritismo não propõe esse tipo de iniciação. Então, a iniciação que a Dona Ivone quer dizer é isso. Então, não é contradoutrinário, tá bom? Desconhecemos com os demais médiuns se passaram os fatos que conosco se passaram, marcando o estabelecimento definitivo de nossas tarefas mediúnicas. Outro detalhe interessante: a Dona Ivone do Amaral Pereira não passou a ser médium exatamente na personalidade de Ivone do Amaral Pereira. Nas outras personalidades nas quais nós conhecemos através dos livros, ela também tinha mediunidade, vidência, audiência. Não é falado claramente, porque não são livros de estudos ao ponto de dissertar sobre a mediunidade da personagem. Mas nós vamos ver, por exemplo, no livro lá nas Voragens do Pecado, a Caroline, né? A personagem principal que se envolve em todo aquele drama
familiar, que a família dela é morta na noite de São Bartolomeu, ela cria com a amiga dela um pacto de destruir o rapaz que trabalhava para a rainha. Essa moça morre e deixa para ela o título que ela pudesse se esconder na corte francesa sob o nome da amiga que tinha morrido para se vingar de Louis de Narbonne. Então, o espírito dessa amiga fica perseguindo ela em uma obsessão horrorosa, cobrando dela. Então, muitas vezes ela tem, além de ter pesadelos, ela vê mesmo o espírito, ela ouve o espírito que cobra dela a promessa, que dá gargalhadas. Então, é um processo de simbiose, de obsessão muito profunda. Mas, para que a personagem Ruth Caroline pudesse ouvir o espírito e ver o espírito, ela tem que ser médium, tem que ter? Tem que ser médium. Então, a mediunidade na Dona Ivone, ela foi sendo trabalhada no espírito dela por muito tempo, por várias outras experiências também, certo? Ela sofreu uma obsessão também em um outro livro, que o próprio Charles era o irmão dela, era um iniciado esotérico, etc. Conhecia, ela incorpora, por exemplo, o espírito num quarto ao lado, num outro livro, Drama de Bretanha, e o irmão conversa com o espírito incorporado a ela. Então, naquela época, a Dona Ivone era um médium não adestrado, né, Dudu? Era um médium M minúsculo. Porque não era um médium espírita. Não era um médium espírita. No nosso estudo espírita, nós vamos usar essa classificação, tá certo? Para que fique o entendimento. Mas, na personalidade de Ivone do Amaral Pereira, ela era obrigada, pelas suas escolhas, pela sua reeducação, pela sua proposta moral, de ser uma médium espírita. Ela não tinha outra escolha. Ela tinha que ser médium espírita e acabou, né? Charles disse que não ia desistir dela. Dessa vez não perderia. Doutor Bezerra de Menezes, também ali, ferro e fogo, firme e fundo com ela, apesar de Doutor Bezerra ser muito mais assim carinhoso, mais meigo, né, com a Dona Ivone, porque eram espíritos que, apesar de serem espíritos espíritas, tinham personalidades diferentes. Interessante isso, né? Então, essa questão da iniciação que ela fala, eu espero que tenha ficado claro isso, né? Porque Dona Ivone passa a ser médium espírita quando ela reencarna no Brasil e ela vai ter a personalidade de Ivone Amaral Pereira, nascida no Rio de Janeiro. Então, ela passa a ser, conhece a doutrina espírita desde pequena e passa a ser uma médium espírita. É possível, porém, que pertencendo como espírito a uma falange de iniciados orientais, hindus e egípcios, como pupila e aprendiz, que se reeduca sob sua assistência espiritual, nada mais se verificasse do que a tradição esotérica da iniciação, não obstante feita à sombra do Consolador e fora do seio de academias. Pelo menos de academias terrenas, pois poderemos sim pertencer a escolas ou academias espirituais, subordinados às suas exigências e programações, ignorando-o, porém, durante a vigília, mas tudo abrangendo no estado do sono ou de transe. Então ela diz que não pertencia às escolas acadêmicas do esoterismo, mas, apesar de ter tido suas reencarnações como hindu e como egipciana, né? O que que acontece? Aqueles espíritos que se identificavam com essas academias, com os pensamentos, também estavam com ela e ela tinha companhia deles de fato. Então ela diz, olha, não pertencia, mas não quer dizer que eu não pertenceria. Por quê? Sob a luz do Consolador. Sempre sob a luz do Consolador.
O que sabemos é que no desrespeito houve um verdadeiro trabalho de iniciação, o qual vem exigindo longo tempo de nossa perseverança e dedicação ilimitada, pois que não terminaram ainda os testemunhos exigidos pelos mestres espirituais. Testemunhos que lembrariam os antigos pretendentes aos segredos esotéricos nas escolas de ocultismo do passado. E tais provas tanto se realizam sobre a Terra, ligadas aos acontecimentos diários, como no invisível, durante os desprendimentos em corpo astral, a quem nos tem obrigado os queridos instrutores. Quem lembra dos trabalhos que a Dona Ivone fazia em momento de desdobramento? Em momento de transe, N trabalhos, foi ver, foi visitar situações antigas. Situações antigas, não é? Ela foi ver com o próprio Leon Tolstói, com o próprio Camilo. Vocês lembram do Camilo que escreveu Memória Suicida? Então, ela conseguiu ver, por exemplo, um episódio que aconteceu em Portugal, quando ela escreve lá naquele livro... Ai, gente, me esqueci. Quando eu lembrar, eu vou falar. Como é o nome lá? Telas do Infinito. Um conto, assim, espetacular. E ela fala... A gente já tinha falado disso aí, né, Dudu? Ela algumas vezes... Algumas vezes ela escreveu. E aí... Deixa eu pegar aqui de novo. Não me distrair. Vou ver dentro da iniciação, com a exigindo logo a perseverança... Então, fora disso, ela também fazia trabalhos de socorro no mundo espiritual. Então, ela tinha uma vivência muito intensa. Ela não só ajudava os espíritos estando em vigília, acordada, mas ela ajudava também nas saídas do corpo. Então, a espiritualidade levava a vender em situações de dor, de sofrimento, socorrer espíritos. E vocês vão de dor mandar? Mas o médium não ajuda o espírito quando ele incorpora, quando ele está trabalhando, não é? Na mesa mediúnica, e o espírito tem que incorporar no médium, não é desse jeito que ele ajuda? Pois é, desse jeito e de N formas diferentes. Porque o espírito, quando sai do corpo, ele continua encarnado, porque tá lá o tal do cordão de prata, lindo e prateado, eu ia dizer lindo e louro, mas não dá, né? Lindo e prateado, ligado ao corpo físico. E aquele espírito, com o seu perispírito, ele tá carregado de energia de encarnado, ele tá encarnado. Então ele é mais do que útil para servir no trabalho. Então, ele não só precisa incorporar, como ele também vai ter um trabalho fora do momento da mesa mediúnica. Então, vão ter pessoas que não são médiuns de mesa mediúnica, mas são médiuns que saem do corpo com facilidade, e isso... pode ser uma paranormalidade com a função anímica ou pode ter uma intervenção dos espíritos mesmo como médium. Você pode chegar no mundo espiritual e incorporar um espírito de uma outra dimensão para falar com outros mais terra a terra e você servir de médium do mesmo jeito. E utilizar em você. E de N formas diferentes. Então, não só na mesa mediúnica. Então, não se desiludam. Porque quem não trabalha na mesa mediúnica pode se colocar à disposição da espiritualidade para trabalhar no momento do sono. Eu tenho batido muito nessa tecla com vocês, porque nós nos podemos colocar à disposição do serviço todo o tempo. Por isso, esse N possibilidades de trabalhar, de dar de nós mesmos, não estando trabalhando na mesa mediúnica. Porque nada se perde, tudo se transforma. Então, seguindo o rastro desse pensamento, nós vamos entender que não vai se perder uma energia, mas vai transformá-la em algo de útil.
Então, todos podem se colocar. É o que o Dudu acabou de falar, né? Sempre peço à noite para trabalhar ou estudar. Exatamente. Se colocar à disposição do bem. Silenciaremos quanto à natureza de muitos testemunhos terrenos, não os confundindo embora com as provações e os resgates oriundos de deslizes do pretérito reencarnatório, que nos foi necessário expurgar definitivamente, numa como renovação de valores, indispensável ao nosso progresso normal como ao mandato mediúnico. Então ela diz bem claro, olha, eu não estou querendo confundir as minhas expiações e as minhas provas que eu preciso para evoluir como pessoa. A parte a mediunidade, que faz parte da pessoa, logicamente. Ela só está querendo dizer assim, que tudo aquilo que ela passou na vida fazia parte também de expurgo. Então não era o fato que era para ser testada, para ser médium, né? Ela não quer dizer isso. Mas que ela deu muito testemunho para um trabalho mediúnico, isso sim. Então ela cria uma distinção. Por que que a dona Ivone é prudente em falar nisso? Porque da quando o movimento espírita existe no Brasil, existem espíritas para apontar os dedos. Então a dona Ivone era muito prudente, porque ela lidava, e o doutor Bezerra, não a menos, né, porque ele participou do movimento espírita, sendo presidente da Federação Espírita Brasileira, com todo respeito, é um confrade comendo o outro em várias situações, principalmente da intelectualidade. Não vai faltar quem aponte o dedo contra o trabalho do outro. Então ela, por prudência doutrinária, ela esclarece muito isso. Como hoje ainda, talvez muito mais. Quem sabe, né, Dudu? Então ela é muito prudente, porque ela deixa sempre claro, olha, neguinho agora não vai dizer que eu falei que tudo aquilo que eu passei foi testemunho para a mediunidade. Deixa eu esclarecer aqui. Repare que ela faz isso em continuação no capítulo. E é uma visão doutrinária muito profunda esses livros dela. Porque ela dá o ensino, mas ela dá a vestimenta doutrinária. Então ela está falando uma coisa de iniciação que é um negócio delicado. Porque muito espírita age dar um pulo, não é? Dizer, que loucura é essa de iniciação. Por isso que eu comecei explicando primeiro. E ela continua. Para que não tenha confusão. A dona Ivone não é contra a doutrinária. Ela é sempre muito prudente. Então ela diz, olha, não estou querendo dizer isso. E ela continua. Espécie de exame prévio de um candidato a um curso escolar. Se constituíram de provas de firmeza e equilíbrio em todas as contingências sedutoras na vida humana, ou seja, de todas as tentações risonhas que tendessem a nos desviar da boa rota de dificuldades e peripécias. Então foi muita prova que ela passou para manter o equilíbrio, porque ela teve muita situação que a seduzisse, né? Que seduzisse, porque ela passou muita dificuldade. Que a desviasse da boa rota, da dificuldade, das peripécias, não faltando nem mesmo a tentação brutal do próprio roubo. Então ela já foi até tentada para o próprio furto. Que ela passou dificuldade brutal também. Tais testemunhos foram admiravelmente dosados e seriados pelos instrutores espirituais, tal como se verifica nas provas em uso dos nossos institutos de ensino. Custaram-nos eles, os testemunhos, uma vida inteira de atribulações e lágrimas, de sacrifícios, de desilusões e renúncias. E devemos confessar aos que nos lerem que de todas as provas que tivemos de oferecer à doutrina do mestre para poder ser admitida como cooperadora no corpo de servidores investidos de tarefas também invisível, a mais difícil, a mais penosa para o nosso caráter ainda inferior foi a do... Deixa eu ver se vocês adivinham. Não leiam o livro. Qual foi a mais difícil? Qual é que vocês acham que é a mais difícil?
De todos os testemunhos, ela passou por um monte e tirava quase tudo de letra. Mas qual é o testemunho? Mas aí não serve de Dudu, serve Dudu também. Qual é a coisa mais difícil nas nossas provas da gente dar testemunho? Eu acho que é um pouco para todo mundo. Quando não é para os outros, é para si mesma. E ela fala, como espírito inferior ainda que sou, que prova é? A prova do perdão. A do perdão. A do perdão, ela classificou como a mais difícil. E ela passou N provas difíceis. E ela frisa novamente que custaram-nos os testemunhos uma vida inteira de tribulação e lágrima. Para quê? Para oferecer a doutrina do mestre. Olha a coisa linda, que é o consolador prometido, que é o nosso espiritismo. Para a doutrina do mestre, para poder ser admitida como cooperadora. Para ser admitida como cooperadora cristã. Porque médium ela já era. Ser admitida como cooperadora, como trabalhadora do Cristo, tinha que dar o seu testemunho, até porque ela foi bem traquina. Ela foi muito danadinha, apesar de ter sido médium. Então ela foi testada muitas vezes. Mas a prova mais difícil que a Dona Ivone enfrentou foi a do perdão. Perdoar, mas perdoar ofensas graves, conforme recomendo os ensinamentos do Senhor, como é difícil. Ofensas graves. Cremos mesmo que, num sentido geral, é o que nós criaturas humanas aprendemos a exercer em derradeiro lugar, pois o perdão, sendo modalidade do amor ao próximo, é tão elástico como o próprio amor. Somente Deus saberá qual grau por nosso espírito conquistado ao sair desse pesado acervo de testemunhos. A grande paz que hoje visita nossa consciência, todavia, avisa-nos de que tantas lágrimas e humilhações, tantas lutas e desilusões, sofrida desde o berço, conferiram ao nosso ser a graduação necessária, aos pequenos mandatos que, como medianeiro admitida nos labores do invisível, nos tem sido confiado. Então, apesar de toda a dor que ela passou, de todo o sofrimento, ela passou muito sofrimento, muita humilhação, ela tem que relembrar o passado dela, assim, claramente, não é? Fora as dificuldades econômicas, desde menina, a família foi se estabelecendo, e ela era aquele... Eu fico tentando olhar como se fosse a visão comum do nosso dia a dia. Uma família, vamos pegar uma família normal, formada nos anos 70, tinha cinco, seis filhos, e aí cinco conseguem se dar bem na vida, cinco conseguem se formar, não é? Antigamente não precisava nem de universidade para virar professor, mas professor já era título, nem que fosse professor de escola primária, não era assim? Então cinco se formou, mas a sexta não se formou. A sexta não conseguiu ser muita coisa. Então, para a família, era uma desilusão. E quantos de nós não estamos julgando o nosso parente, o nosso irmão, porque não chegou à altura econômica daquilo que a gente pretende deles? Ou porque teve desacertos? Então, ela nunca pôde ter, por exemplo, a casa dela. A gente nunca soube o porquê. Mas a Dona Ivone tinha trabalhos humildes, foi costureira, dava aquilo que tinha, dividia, e a Dona Ivone morou de favor, vocês sabem, né? Em casa. Então, uma hora um parente botava dentro de casa, outra hora outro parente botava dentro de casa, aí depois ela foi viver com a irmã,
Já na velhice ela conseguia, uma sobrinha tomava conta dela, o sobrinho queria bem, mas a família era um pouco maior. Vai saber o que é que ela passou até a idade mais avançada. Lembrem-se que nem sempre o anjo, o santo de casa, faz milagre. Às vezes é sua camisa, mas o parente nem olha para você. Não é? Porque você não se saiu muitas vezes no meio da sociedade, da vida material. Você é um apagado, você é sua lâmpadazinha ali, ninguém lhe nota. Você não é médico, você não é doutor, não é advogado, não é engenheiro. Não é professor, você não é ninguém. Então, as pessoas excluem você como se você fosse um falido. Isso acontece muito na sociedade. Pobre de fulano, não conseguiu fazer nada. Tentou estudar, tentou não sei o quê, não conseguiu. Eu vejo pessoas, situações familiares, pessoas que eu conheço, que uns dos filhos não conseguiu se formar, os outros se formaram. Então é aquele lá que dá mais testemunho de pobreza, de sacrifício, de doação. Aí você que tá de fora analisando a família, aquele que não conseguiu juntar nada, que, meu Deus, todo dia uma lágrima. É prova de testemunho, é prova de testemunho, espia aqui, espia acolá, e sofre humilhação aqui, sofre humilhação acolá. Mas é aquele que tá caminhando na evolução, tá? Na frente eu fico só de olho, de olho. E às vezes os outros que se afirmaram economicamente e tudo mais, são aqueles que pouco pensam em si mesmos, na parte espiritual. Pensam na família, na parte de espiritualizar ou da educação, da moralidade. Isso é curioso, né? Então, com a Dona Ivone, não foi diferente. E a Dona Ivone coloca o perdão grave. E significa que ela passou por durezas na vida dela. Para que ela fale isso, mas ela diz uma outra coisa interessante também. Ela fala que o amor ao próximo é tão elástico e profundo como o próprio amor. Eu queria falar desse pedacinho com vocês o seguinte. Porque quando Jesus nos propõe amar ao teu próximo como a ti mesmo, e diz também amar o teu inimigo, né? A gente fica, e aí, como é que eu vou amar o inimigo? O inimigo tá me dando na cara, ele tá me humilhando. Às vezes nos trai assim, sem você ter feito nada, que a única coisa que você se responde é a reencarnação. Que você se puxa só a reencarnação pra justificar tanto ódio de uma pessoa. Às vezes a pessoa tem rancor com você, mas ela nem sabe que ela tem. Aí você pensa, caramba, que coisa engraçada. Às vezes você é perseguido por pessoas que você fala, meu Deus, não fiz nada por ela. Mas às vezes a gente realmente não fez na parte má. Mas a gente poderia ter feito mais por ela, pela parte boa. Só que aí fala assim, poxa, Jesus disse, amai vossos inimigos, aí você dá uma coçada aqui, uma coçada acolá. Mas Jesus não pretende de nós que nós venhamos a amar a pessoa como a gente ama um irmão. Não está dito isso lá no Evangelho segundo o Espiritismo? Não tem como. E às vezes até com o irmão não dá pra amar o irmão como você ama um melhor amigo, um amigo. Acontece. Acontece até de você não conseguir amar a própria mãe ou o próprio pai como você ama um amigo. Você fala, meu Deus, eu sou um monstro. São sentimentos diferentes e são sentimentos às vezes contrapostos que a gente tá aqui para resolver eles. E aí a gente entra no sistema do perdão e do auto-perdão, que é complicado. Mas que você há de perguntar, puxa vida, e como é que eu vou fazer isso? Gente, tem uma fórmula mágica? Tem uma coisa que é muito importante, que todos nós nos devemos interiorizar. É o seguinte. Na pergunta 495 do Livro dos Espíritos, quando se fala lembra lá aquela história? Do anjo protetor, que o anjo protetor está sempre tomando conta de nós, não tem isso? E que ele está à disposição, tem uma frase lá que é marcante. Diz assim, ó. Ele está ali do teu lado por amor a Deus.
Aí eu parei, olha que eu já li, tipo assim, 100 vezes a mesma pergunta. Eu parei e falei, meu Deus, eureka? Porque se você parar pra pensar, às vezes o Espírito Protetor não vai dar conta de amar você. Porque Jesus disse, ó, amai o teu próximo a ti mesmo. Mas quando você não conseguiu amar, você então não faz pela pessoa, porque você não ama a pessoa, você faz por Deus. Você faz por amor a Deus, que aí automaticamente te vem. Quando você entende das leis de Deus e você faz por amor a Deus, aí pronto. Você tá chateado com uma pessoa, a pessoa pisou na bola com você demais. Não tem como amá-la, você fala, meu Deus, tá difícil. Jesus, eu sei que o Senhor disse isso, mas o bicho tá pegando aqui dentro de mim. Eu tô virada na tiririca lá da floresta, não tô dando conta. Aí você faz por amor à causa. Por amor à causa do Cristo. Aí você consegue. Então, tem uma pessoa que está dando dificuldade, faz por amor à causa. Pronto. Uma criança tá batendo no seu filho. A criança é bulo. Hoje se fala muito disso, de bulismo, né? Aí você aqui, eu sou uma leoa. Vixe, você esqueceu que é uma criança também? Não é? A gente esquece. Você esqueceu que ela também precisa de amor? Você esqueceu que muitas vezes aquela pessoa não teve a capacidade de ser amada como você teve de dar amor ao teu filho? Aí você começa a perceber que tem que amar a maternidade. Então, não dá pra amar a criança. Então, ama o ser mãe. Que aí você consegue ver a criança não com ódio dela, porque tá maltratando teu filho. Mas você começa a vê-la como uma criança necessitada. Faz amor à maternidade. Faz amor à causa. Eu faço pelo Cristo. Faz pelas mães. Ah, mas a mãe é chata e diz que o filho dela tem razão. Faz por Jesus. E aí te vem natural mudar o foco, né, Didima? Porque a gente vai encontrar várias situações na nossa vida, no nosso dia a dia, que você vai dar de cara com a situação que você vai dizer assim, puxa, eu odeio essa pessoa, ela tá me dando problema, ela vai acabar com a minha vida. E às vezes, assim, puxa, mas ela é filha de alguém, aí você já começa a mudar o foco. Ela deve ter um pai, ela deve ter uma mãe. E quando a gente tá muito pé da vida, fala assim, ó, fulano, vou fazer por você não, vou fazer pela sua mãe. Mas você nem conhece a mãe, tem nada não. É mãe, então a mãe espera que o filho seja feliz. Porque eu, como mãe, também desejaria que as pessoas fossem indulgentes com os meus filhos nos erros. Que as pessoas os compreendessem. Então, eu passo a compreender o filho do outro. Ora, Deus é muito mais do que uma mãe, né? Porque Deus é o Pai absoluto. Então, que nós façamos por Deus. Ou façamos por Jesus, pela causa do Cristo. A causa do Consolador. Não foi Jesus que pediu amar a Deus sobre todas as coisas e ao teu próximo como a ti mesmo? Então, Jesus, eu vou fazer por ti. Não tô dando conta. Tô contrariado, mas eu vou fazer por ti, porque a ti sim, eu te amo, né? Eu te amo, Cristo, então por ti qualquer coisa. Então por ti eu supero. Por Deus eu supero e eu vou te superar. Quando a gente passa a entender as coisas nessa ótica, a gente deixa muito rancor pra trás. A gente supera muita coisa, porque a gente é muito imediatista, não é? A gente quer as coisas no papo. Não é por isso que os espíritos passam décadas, séculos com rancores? Porque ele dá uma supervalorização da personalidade. Eu vou aconselhar uma coisa a vocês, para vocês entenderem esse meu pensamento. A pergunta 917 do Livro dos Espíritos. É a pergunta de Fénelon. Quer dizer, é uma resposta de Fénelon. Porque Kardec era pedagogo, educador por excelência, e Fénelon também era educador por excelência. Fénelon era educador por excelência.
foi um espírito que foi um século antes de Kardec. Então, Fênix, sendo religioso, era um grande educador. Então, se pergunta como é que vai fazer para eliminar o egoísmo? Gente, a resposta de Fênelon é tudo de uma coisa só. Porque ele vai explicar por que a gente é egoísta. E ele ainda explica como é que a gente vai se livrar do egoísmo no mundo. Então eu não vou dizer para vocês, porque senão eu vou tirar a graça de vocês, não é? Então, a resposta de Fênelon, pergunta 917 e comentário de Kardec logo depois. É excepcional. Tudo que eu vejo na minha vida, na televisão, lidando com os amigos, lidando com o ambiente de trabalho, lidando com a família, eu vejo a resposta de Fênelon e vejo os comentários de Kardec assim na minha frente, já como se subisse com legenda. Digo, meu Deus, que coisa incrível. E é assim mesmo. É exatamente isso. E eu vou deixar vocês na curiosidade. Para que a gente entenda que o ser esse sofrimento da Dona Ivone, do que ela fala, da gente ser espírita, em médio espírita, exige muito de nós. Sim, Isa, 917, exatamente. E depois a gente comenta lá no grupo, se você quiser, tá bom? Que até gosto que você coloca lá no grupo e participa, porque bota o povo pra pensar. Porque nos levam, exige, né, Dudu? Exige muito de nós. Então é muito mais fácil ser médium em outros pensamentos espiritualistas do que ser médium espírita. Porque nós temos que dar testemunhas, nossa, aqui agora é 24 horas, porque quando eu saio do centro espírita, quando eu desligo o meu computador, quando eu saio do grupo espírita, que seja familiar, seja num grupo aberto a público, não importa. Eu estou dando testemunho porque os espíritos estão comigo. Os espíritos estão comigo o tempo todo. Deixa que muitos não se interessam daquilo que eu faço e nem sempre estão lá ocupados com a mente deles. Mas volta e meia não estão na minha observação. E se você se envolve com trabalhos desse nível, é aí que tem um monte de olho controlando a tua vida. É pior do que o grande fratelo. Você já se sente vigiada, Isa? Mas não tem grande fratelo que dê conta. E aí a gente pensa, vigia, tá olhando o meu pensamento. E você fica atento. Orai, vigiai, entra nisso exatamente. Não é? E é isso aí. Concluído o nosso trabalho de hoje, senão a gente passa por muito tempo. Concluído o nosso trabalho de hoje, a conversa tá ótima. Senão aqui não vira o estudo, vira o semana que vem a gente continua. Na verdade, eu acho que esse estudo vai ser repetido, o mesmo, ou eu vou gravar outro, não sei o que é que vai acontecer, porque a semana que vem eu vou entrar aqui no texto, tá certo? Vai ser o último dia que eu vou ter enrolação, então eu peço a indulgência de todos. Sim, Dudu, gravei sim. E vamos, né, fazer a nossa prece. Você já abriu o livro de Dima? Você vai ver, Dima é apaixonante. E você sabe que é legal? Não tem o livro, tem o livro dos Espíritos gravado igual o Evangelho, né? Em áudio. Se vocês separarem aquilo ali e ficarem ouvindo, de vez em quando vocês botam, você fala assim, meu Deus, como é que pode? É igual a 495. Que volta e meia eu acho uma coisa ali que me enquadra. Impressionante. Então vamos lá fazer a nossa prece. Agradecendo ao Pai, agradecendo a Deus, Pai, a Jesus, nosso mestre amigo, a oportunidade de estar aqui entre amigos, aprendendo mais um pouco, agradecida ao espírito da Dona Ivone do Amaral, o espírito dócil que se entregou nessa encarnação, as lides espíritas, de coração sinceramente, que nos serve de exemplo. Eu agradeço muito a ela e
o meu objetivo, meus amigos espirituais e amigos do Paulo Tal, que é esse, é mostrar a prática de uma pessoa que foi exemplo como espírita na mediunidade. Se nós temos essa oportunidade e nós temos esse vulto para conhecer melhor, que então o nosso agradecimento. Para que nós aprendamos a ser espírita, a sermos médiuns espíritas, mesmo com lágrimas, mesmo com sofrimentos, mas fortes como rochas, porque nós sabemos que nada nesse mundo é para sempre. E que nós estamos aqui de passagem, e como dizia Santo Agostinho, que nós devemos tentar indagar de nós mesmos todos os dias o que nós fizemos de bom ou de mal, tentando no dia seguinte melhorar aonde ficou a nossa falha. O melhor espírita, o verdadeiro espírita, é aquele que combate todos os dias as suas más inclinações. Muito obrigado. Deus misericordioso, Jesus amigo e o codificador Allan Kardec, com toda a plena de espíritos superiores que nos trouxeram esse consolador. O nosso muito obrigado. Que assim seja, Senhor, todos os dias das nossas vidas, graças a Deus. Que assim seja. Que bom, viu, Dona Edna? Um beijo para a senhora. Um beijo a todos. E até semana que vem, tá certo? Tchau, gente. Obrigada.